Paulo Moma é um político nato e competente, com uma excelente carreira política ao nível da província do Huambo. E não só. O dia 31 de outubro de 2019 marcava o início de uma política mais consistente e inclusiva na Tchikala Tchiluanga. Vários CAPs sempre mereceram a atenção do primeiro secretário. E tudo foi feito no cumprimento do dever patriótico e dos ideais do partido maioritário em Angola. Em 2022, quando assustarem... Não! Em 2022, quando assustarem... Não! Com 2022, vai calçar o Cacongo... Dicaxale! Com 2022, vai calçar o Cacongo... Dicaxale! Em todas as localidades por onde passava, enquanto político, comprometido com o sucesso do partido, deixava sempre uma mensagem de unidade, esperança e reconciliação no seio dos militantes, alicerçando as bases para a vitória. De Cabinda ao Cunene, do Mar ao Leste, já não existe um outro partido que está em condições de poder resolver os problemas do povo. O único partido que está em condições de resolver os problemas do povo é o quê? Não é o MPLA? A par da política, Paulo Moma teve passagem como administrador municipal da antiga Vila Nova e esteve sempre lá para ouvir as preocupações das comunidades e os seus discursos eram convertidos em ações bastante visíveis. Na luta contra o inimigo invisível, depois da confirmação dos primeiros casos em Angola, movimentou a sua equipa para a criação de comissões de mobilização às comunidades sobre os riscos do novo coronavírus. E o mercado das quintas-feiras era um dos centros de mobilização. A materialização dos programas de combate à pobreza e o PIM é uma realidade, apesar de algumas obras ainda estarem em curso.